close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. E aí, meus queridos, vocês estão em mais um vídeo do canal Vitrine Maromba, onde focamos em trazer muita motivação para você obter os melhores resultados em sua vida, tanto físico quanto mental. Então, se você conhece alguém que está desmotivado, já compartilha esse vídeo com essa pessoa. Com o rostinho angelical, Nádia Gonzalez, essa incrível musa fitness, está chamando muita atenção na internet com esse físico torneado que ela construiu através do levantamento de peso. E já adiantamos a vocês que a evolução física que ela teve em meio à sua trajetória até aqui é de impressionar. Nádia é um verdadeiro exemplo de dedicação e disciplina quando se trata do seu comprometimento com sua rotina de treinos bem intensa e alimentação adequada para chegar ao auge da forma física dos sonhos. Ao analisar seu perfil do Instagram, onde ela já acumula mais de 418 mil seguidores, encontramos essas imagens surpreendentes da evolução do seu shape. Antes, ela era bem magrinha e não costumava praticar exercícios físicos. E após ela decidir mudar seu estilo de vida, seu físico passou de uma forma mais magra para um físico bem curvilíneo, com pernas grossas e glúteos torneados. Ela, além de seguir uma vida no fitness, também é empresária. E mesmo tendo uma rotina bem movimentada, ela não deixa de treinar com a dedicação necessária. E é por isso que vem se tornando uma referência no mundo fitness para muitas pessoas. E você aí, já é inscrito no canal? Se não for, aproveita, se inscreve e deixa aqui nos comentários o que acharam de Nádia. Ah, e aquele joinha para ajudar, né? Beijos e até o próximo vídeo.